muitos e-mails estão chegando e daqui a pouco a gente vai responder algumas mensagens. Elas já estão aqui, ó, nas minhas mãos. E se alguém aqui da plateia também quiser fazer perguntas, hoje é dia, hein? Hoje é dia. E quem está acompanhando o programa desde segunda-feira sabe que Price Tag é a música desta semana, sucesso de Jessie J, cantora que inclusive já escreveu para artistas consagrados como Rihanna, Justin Timberlake e Chris Brown. Então, para cantar Price Tag comigo, vem aí o rapper Kamal! Entra, Kamal! Everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. You got a shades on your eyes and your heels so high that you can't even have a good time. Everybody look to their left. Everybody look to their right. Can you feel that? Yeah, we're paying with love tonight. It's not about the money. We don't need your money. We just wanna money. Make the world dance. Forget about the price tag. Think about that. Cha-ching, cha-ching, it's about that. Yeah. Ba-bling, ba-bling, wanna make the world dance. Forget about the price tag. We need to take it back in time. When music made us all unite. And it was a low blows and video hoes. Am I the only one getting tired? Why is everybody so obsessed? Money can't buy us happiness. Can we all slow down with the joy right now? Guarantee you'll be feeling alright. Everybody look to their left. Everybody look to their right. Can you feel that? Yeah, we're paying with love tonight. It's not about the money. Cash back, just give me 6 dreams and a half stack. And you can give the cars, leave me the garage. And all I, yes, all I need are keys and guitars. And guess what, in 30 seconds I'm leaving the bars. Yes, we're living across these undefeatable odds. It's like this, man, you can put a price on their lives. We do this for the love, so we fight and sacrifice every night. So we gonna stumble and fall never. Waiting to see this and the sign of defeat. So we gonna keep everyone moving their feet. So bring back the beat. And then everyone sing, it's not about the money. We don't need your money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's about the cha-ching, cha-ching. It's about the ba-bling, ba-bling. You wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's not about the money. We don't need your money. We just wanna make the world. Boa! Oh, que figura maravilhosa, criativa, empolgante. É isso aí, Kamal. Você é da gente. Dos nossos. Obrigada pela presença, viu? Obrigadão. E a banda, como sempre, arrasou, né, gente? Respirem fundo. A disputa entre os times vermelho e azul continua. Vem aí, Build Your Sentence.
Neste game, dois competidores de cada time precisam criar uma frase usando o maior número possível de palavras. É preciso pensar rápido, já que os alunos têm apenas um minuto para cumprir a tarefa. A frase precisa ter sentido e estar gramaticalmente correta. Quem fizer a maior frase ganha 2 pontos e o que montar a frase mais curta, apenas 1. Aqui Flávio e Bianca representando a equipe vermelha e Giuliane e Bruna representando a equipe azul. As palavras estão misturadas, então fiquem de olho, tá bom? Então, valendo! Ai, ai, ai. O tempo está passando. Vinte, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Pode parar. Ai, ai, ai. Muito bom. Muito bom. Vamos dar uma olhadinha, Marisa, começar aqui pela. Vamos ver aqui, do lado de cá. Estou aqui no vermelho. Olha só como eles conseguiram, com algum esforço e muita ajuda. The more I see you, the more I love you. Yes! Quanto mais eu vejo você, mais eu amo você. Ah! Pontinho para a equipe vermelha já, hein? Ponto para a equipe azul. The more I see you, the more I love you. Right! Aê! Veja bem, eu queria acentuar o uso de the more, quanto mais, mais. Mas eu podia dizer quanto menos, menos. Seria the less I see you, the less I love you. Quanto menos vejo você, menos eu gosto de você. Mas tem aqueles namoros antigos que seria the more I see you, the less I love you. É? E tem aqueles outros assim esperançosos quando a gente tem 15, 16 anos. The less I see you, the more I love you. Não, eu não gosto desse, não. De qualquer forma, as duas equipes acertaram, Amanda. Isso aí, olha, eu falei 1 pontinho, não. 2 pontinhos para a equipe vermelha e 2 pontinhos para a equipe azul. Parabéns. Gente, vocês estão assim, ó, coladinhos. Estão coladinhos. Muito obrigada pela participação. E se tiver alguma dúvida, just ask. Olha só o e-mail do Paulo Henrique, de São Paulo. Paulo, seu pai está aí do seu lado? Quero ver, hein? Olá, adoro o programa de vocês. Tiro o meu pai do futebol para aprender. Não é que muito legal, bom? Muito bom. Um beijo para o seu pai, se ele estiver aí do ladinho, um beijinho para ele. Se não tiver, depois você manda, tá? Bom, tenho uma dúvida. Quais são as formas de pronúncia do live? Obrigado live. E parabéns pelo programa. Isso aí, como você bem disse, Amanda, live pode ser ao vivo. This is a live show. Esse é um show ao vivo. Mas a mesma palavra escrita do mesmo jeito pode ser live, que quer dizer viver, pode ser morar. Where do you live? I live in São Paulo. Do you prefer live shows or recorded shows? Você prefere shows ao vivo ou gravados? Tudo isso com a mesma grafia, L-I-V-E. L-I-V-E. Tem uma perguntinha da minha xará aqui, Amanda. Olá, eu tenho uma dúvida. Tem uma parte da música da Dash Day que diz look to the left e look to the right. Eu queria saber se o to é sempre usado com look.
Ah, não. To é usado com muitos outros verbos. E look pode ser usado com outras tantas palavrinhas. Veja bem, look down, por exemplo. Look down é tratar uma pessoa como se você fosse superior. Looking down on someone. É ter aquele jeito de superioridade. Look at quer dizer olhar alguma coisa. Look for. Look for é procurar. Look for my pencil. I don't know where I put it. Look for, procurar. E como é procurar no dicionário? Look up. Procure as palavras no dicionário. Look up the words. You have to find them in a dictionary. Tem ainda look alike. Look alike é ser parecido com alguém. Myself and my sister look alike. Nós somos parecidas. We look alike. E look back. Look back quer dizer remember. When I look back, I think of my mother making tea for me. It was so lovely. A Maria Vitória tem uma perguntinha. Na música de Jazz G, eu sou high, sou serious e sou upset. Como se usa sou? Ah, então. Aí no caso é tão. So obsessed, so serious, tão sério, tão obcecado. Mas sou também quer dizer portanto, por isso. I am a teacher, so my salary. Entendeu tudo, né? So quer dizer por isso, portanto. E quem é professor aqui entende, né? E se você tiver alguma dúvida, alguma pergunta, manda para a gente no e-mail inglescommusica@univesptv.com.br. Muito obrigada pela participação de todos. Nosso tempo acabou, mas amanhã tem mais Inglês com Música. Você não pode perder a segunda parte de Price Tag. Eu espero você amanhã, hein? Tchau, tchau!